pessoas que te acompanham desde que antigamente você começou a realizar um sonho que pra você era impossível, mas você continuou nessa grande jornada de realizar seu sonho. Como um pequeno game, homens já nasceram o grave. Sim, foi assim que começou, a minha história desde que começou. Olá, eu sou Vinícius, e hoje eu queria dar um agradecimento a você. Tá chegando nessa meta tão grande que antes eu não sabia que ia chegar uma vez. Mas eu cheguei, nunca imaginei que ia chegar. Mas agora que eu cheguei, vou procurar evolução, fazer do meu trabalho a reação e pra sempre ser conhecido como você. Cheguei, olha onde a gente chegou. Mas ainda meu objetivo não mudou. Só quero fazer o que eu faço e é sempre assim. Só quero traçar os meus traços e só até o fim. Virei o Hokage da vila. Eles querem minha mão, estão debaixo do pé. E eu tenho orgulho de dizer por vocês que ninguém vai mais pra